Diretamente da selva, bebê. Meu spa é natural, pra minha pele ficar um luxo. Pepino fresquinho direto da natureza. Sem filtro, sem truque, só com o poder selvagem. Agora colocamos o pepino e deixamos agir. O luxo que nem na cidade tem. Tem que deixar agir por alguns minutinhos, tá? Depois eu tiro e passo o combo completo, Didi. Óleo, gloss e um rímel pra levantar o olhar selvagem. Olha esse brilho, bebê. Nem filtro da selva dá conta desse glow natural. Porque o olhar também tem que causar impacto, né, meu amor? Pronto, agora sim. Brilho digno de uma rainha da selva. Agora só falta uma festa ancestral para combinar com essa skincare divina, né, bebê?